esse algodão doce aí? Quer comprar balão para ganhar algodão ou quer só algodão? Não tem. Quanto que é esse balão? Ah, na feira eu faço 30, que eu faço 5. Quanto? Ali na feira eu faço 30, para você eu faço 5. Não tem agora não, amigo. Quer por 20? Tem 20 reais. Não tenho dinheiro não. Tá. Se eu tivesse, eu até comprava. Pode que até é passar cartão, quer não? Algodão não. Só vou levar pro meu filho. Tá bom. Pra é 5, Matheus. Valeu, obrigado. É que ele é que eu fico, né? Se quiser. Beleza.